Oi pessoal, tudo tranquilo com vocês? Então vamos dar continuidade ao vídeo da montagem do laptop. No primeiro vídeo que eu fiz, eu dei uma parada, porque já estava até... Era um vídeo, como eu falei, um vídeo muito longo, tá? E eu parei, dar uma relaxada, tirei tudo, fiz outras coisas e voltei para continuar a montagem do laptop, para ver o que vai acontecer. Então agora o que vai ser no próximo vídeo, tá? Eu vou direto colocar para vocês, eu vou começar a colocar as peças no lugar. Eu vou colocar a placa no lugar e vou começar a fazer todas as ligações que tem que fazer e a gente vai testar para ver se está funcionando, ok? Então vamos lá, para a gente não perder muito tempo, porque eu acho que o vídeo também vai ficar um pouco longo, e vamos começar, ok? Então vamos lá. Vamos voltar, lá entra assim, vamos voltar e vamos colocar aqui de volta. Então nós precisamos abrir todos os slots. Primeiro que eu tenho que abrir aqui, tá? Eu tenho que colocar esse aqui de baixo. Pronto, esse aqui está colocado. Colocado. Aqui tá colocado também. Colocado. Como eu falei, eu não sou técnico em eletrônica, hein, pessoal?
esse outro aqui que tá faltando. Bom, tá tudo colocado aqui. Aí eu preciso... Então esse aqui eu lembro que era aqui. Aqui e aqui eram prateadinhos. Onde tem mais? Aqui. Tá faltando mais um. Onde é que era esse outro? Esse aqui, aqui. Esse aqui que eu não sei onde é que... Ah, tá aqui. Pronto. Bom, a placa tá presa outra vez do mesmo jeito, tá? Então, legal. Então, agora, o que que eu tenho que pôr de volta? Eu tenho que pôr de volta, eu posso pôr a bateria de volta, essas coisas, já que aqui tá tudo encaixadinho direitinho. Deixa eu ver, os cabinhos estão certinhos. Tá tudo nos trinques, tá? Então, vou pôr a bateria e depois eu ponho o ventilador, essas coisas. Então, vamos ver aqui. Pronto, a bateria está encaixada. Então, vamos pôr os parafusos da bateria. Fazer assim com a chave. Eu tenho aqui e aqui. Tá preso. Tudo preso. Esse aqui eu acho que é o Wi-Fi.
óbvio que não parece nem que eu troquei, né? Que é a mesma placa, exatamente igual. Então agora eu preciso pôr o ventilador e depois o cooler aqui. O cooler ele entra como? Isso aqui ficava assim. E o outro entra... Como é que isso aqui entra? Entra assim. Isso aqui vem aqui. Então, deixa aqui assim. Pronto, então deixa eu ver aqui as fotos que eu não lembro onde é que tinha um parafusinho diferente. Esse aqui são 4, 3, 4 e aqui são 2, mas deixa eu ver aqui nas fotos. Tá, o prateadinho é aqui. E o outro pretinho é ali. Pronto, agora esse aqui a gente liga aqui. Deixa eu ver uma coisa aqui. Tá certo, isso aqui vai pra cima. Pronto, o cooler também tá encaixado. Aí aqui, agora eu preciso pôr pasta aqui para poder encaixar isso aqui, aí fechar e testar, ver se está funcionando. E torcer, né, para que esteja funcionando, para não perder o laptop. Então vamos, eu vou pegar a pasta e vou colocar a pasta aqui. Pasta aqui eu tenho bastante. Vou até abrir aqui que eu tinha selado. Capricha na pasta se você tiver, viu? Isso aqui é importante. Pronto, então agora nós vamos colocar aqui. E vamos parafusar. Sempre quando você for parafusar, parafuse em X, tá? Para não forçar um lado. Que agora ele já ficou, aí você pode parafusar um lado ou outro, tanto faz.
Deixa eu ver se está tudo colocado, tudo preso. Todos os cabos estão colocados. Acho que está tudo colocado. Então, eu não estou vendo mais nada aqui que não seja. Bom, o que nós vamos fazer agora? Agora, nós vamos montar outra vez ele. Vamos montar todas as coisas. Bom, vou pegar aqui primeiro. Checa se tá tudo aqui. Entrou tudo, ó. Tá? Então vamos recolocar os parafusos. Que não tem parafuso, pode ser qualquer um em qualquer lugar. Não tem parafusos diferentes. Não prendi ainda, então aqui, ó. Pronto, agora eu posso voltar isso aqui. Pronto. Aí eu posso voltar a colocar os parafusos. E o parafuso que prende isso aqui é esse aqui, ó. Que prende o CD, leitor de CD. Pronto. Tem o último aqui. Acho que não tem mais, não. Bom, vamos colocar isso aqui de volta. Que é o pezinho dele, né? Que tem uma cabecinha aqui, ó. Vou por aqui. Pronto, já tá certo. Agora esse aqui também eu preciso ver para não colocar errado. Tá aqui. Duas cabecinhas aqui, colocar aqui.
Cabecinha que eu digo é isso aqui, ó. Esse pininho aqui que entra dentro do parafusinho. Pronto. Tá? Tudo colocado. Agora, vamos experimentar, vamos abrir a fonte aqui. Essa aqui é uma fonte universal, tá? Essa fonte que eu comprei é universal, ela tem vários adaptadores, mas eu só comprei para experimentar e aí vou devolver ela e vou comprar a original, que eu queria aproveitar e fazer isso hoje, porque se não der certo, a placa tivesse com problema, alguma coisa, agora eu preciso ver qual que é o adaptador daqui, que eu não sei. Eu acho que esse é aqui, deixa eu ver. Bom, pessoal, vamos agora é a hora da verdade. Vamos ver se vai ligar ou não. Enter. Putz. Deu certo. Puxa vida, tô feliz. Salvei mais de $1000. Que legal. Consegui arrumar. E agora, pessoal, enquanto eu estou esperando que ligue, eu comprei o No Break. Quando chegar, eu mostro para vocês, para evitar, se tiver outra vez queda de energia, para não queimar os outros eletrônicos que a gente tem aqui em casa. Eu especificamente eu vou pôr nesse laptop, porque é um laptop de trabalho, então todas as informações, embora eu tenha backup, tudo, mas todas as informações que se usa para trabalho, dos negócios da gente, estavam nesse laptop. E também nós temos mais computadores que tem os backups. Mas para evitar que aconteça isso, que atrapalha, eu tive que religar tudo, os computadores, porque a gente ia acabar de substituir e colocar desse laptop, que facilita mais. Mas vamos ver. E ele está, acho que, reconfigurando tudo. Então, vamos ver. Não sei se eu vou ter que reconfigurar, provavelmente 21. Acho que só eu vou ter que configurar a data, porque ficou parado, ou ele vai configurar sozinho data, mas vamos ver. Inclusive eu fiz uma instalação bem legal, porque eu coloquei o laptop e 2 screens, então ele ficou com 3 telas, e é muito mais fácil, como é para trabalho, fica muito mais fácil para você trabalhar. Coloquei mouse e esse tipo de coisa, legal, tá? Beleza, voltou o que era. A data já acertou também, então tudo. Então, ótimo. Bom, pessoal, então vocês viram, quer dizer, não é difícil. Eu consegui arrumar, consertar, consegui fazer com que voltasse a funcionar, tá tudo direitinho. O problema, o mais difícil não foi trocar, porque é realmente fácil. O que eu fiz nesse laptop, basicamente, é exatamente o que se faz nos outros. É tirar todos os parafusos embaixo, que tem que tirar, aí pegar alguma coisa de plástico, você tem que levantar, de repente, com uma chavinha ou alguma coisa de plástico que você tenha para não estragar, e aí você vai soltando todo, ele solta tudo sem quebrar nada. Como você pega alguma coisinha de plástico e vai abrindo, ele sai tudo, beleza, mas tem que soltar todos os parafusos, tá? Porque às vezes tem algum parafusinho escondido. Se você vê que ele está prendendo, procure que deve ter um parafuso ali. Você tem que soltar. Soltou? Precisa tomar cuidado muito com os encaixes dos cabos. Normalmente é do jeito que eu fiz para abrir. Tá? Você tem que pegar e levantar, porque se você forçar, você quebra, quebrou, aí o cabo não funciona mais. Eu estraguei há muitos anos atrás, eu estraguei o mouse de um laptop que eles deu um problema aqui no plug, e eu fui tentar abrir, eu não sabia, isso fazem, sei lá, 10 anos, e eu acabei estragando. Esse laptop que está aqui, que eu uso aqui,
eu acabei só posso usar ele com mouse. Quer dizer, hoje eu sei até como fazer, eu poderia até religar o mouse dele. É isso, é a única observação que eu faço. E você, agora o mais difícil é você achar a placa. Aí você precisa abrir ele para ver qual é a placa, você toma nota da referência da placa, e você tem um site que eu acho que eu tenho ele salvo. Aqui eu vou até colocar no link, que é onde você, de acordo com o modelo do seu laptop, você tem todas as referências de componentes dele. É um site bem legal, que você não é fácil de achar não, tá? Eu consegui achar através de um vídeo de um indiano, mas ali você entra e você tem, de acordo com o laptop que você tem, normalmente embaixo do laptop aqui, você tem o modelo, as informações, você joga lá, porque às vezes o mesmo modelo tem duas placas diferentes, tem coisa diferente. Aí como você abriu o seu, você olha qual que é a sua, foi o que eu fiz. Olha e você procura e acha, ok? Pessoal, vamos ver se a gente tiver mais vídeos para fazer fora do normal, fora do básico do canal, eu vou fazer e mostrar para vocês, ok? Mas obrigado vocês assistirem meus vídeos, se inscrevam no canal, ativem o sino de notificação e até o próximo vídeo. Abraço a todos, bye bye.